Alimentos complementares em 12 e 23 meses. Aqui, o pequeno Alex, que está com 1,5 anos de idade, tem se alimentado com quase os mesmos alimentos, juntamente com a sua família. Ele agora se alimenta sozinho, mas ainda precisa a presença e ajuda de um adulto. Além de amamentação, Alex precisa 3 a 4 refeições por dia. Nesta idade, ele já pode comer quase 2 punhados de comida em cada refeição. Alex precisa comer uma variedade de alimentos para obter os nutrientes que ele precisa, a fim de ser capaz de crescer adequadamente. Também é bom para ele se acostumar com esses gostos e não irá gostar de imediato. Entre as refeições principais, Alex deve comer 1 a 2 lanches saudáveis, por exemplo, uma banana, abacate, manga, iogurte ou pão. Os alimentos complementares não devem substituir a amamentação. Você deve continuar a amamentação até que a sua criança atinja a idade de 2 anos.